Boa noite! Boa noite! Deixa a galera entrar aí. Vou botar aqui o meu microfone. O áudiozinho ficar melhor pra vocês. Deixa eu ver aqui. Tá bom aqui. Enfim, fica essa porra assim mesmo. E aí, galera! Boa noite! Boa noite a todos! Deixa aí uns minutinhos pra galera entrar e a gente começar nossa live sobre a lei de abuso de autoridade, tá? 2 minutinhos aí de praxe. Ficar assim mesmo essa porra. 2 minutinhos aí pra galera entrar e a gente começar a nossa live, beleza? Então, vamos lá, né? Live surpresa, não avisei ninguém. Vim da aula agora há pouco. Né? Saí da aula lá no colégio Tiradentes Oliveira Paiva. Falamos hoje da lei de drogas. Falamos muita coisa. E aqui estamos. Show? Áudio tá bom? Beleza, então, vamos lá. Sem mais delongas, vamos iniciar a nossa aula, tá? Tópico da aula hoje, aliás, o assunto, né, é a nova lei de abuso de autoridade, que eu estou comentando artigo por artigo. Faz alguns dias que eu não venho aqui com vocês, né? São dois cursos que eu faço aqui gratuitos, né, sem custo nenhum. É esse da lei de abuso e o de lei de execução penal, tá? No curso de lei de execução penal, já estou na quarta aula, se não me engano. Na quarta aula, cada aula tem em média 40, 50 minutos. Da lei de abuso, geralmente dura em torno de 15, 20 minutos, tá? Hoje vamos falar do artigo 4º, né? Desculpa, tá? Artigo 5º da nova lei de abuso de autoridade. Como de praxe, eu vou desativar os comentários. Coraçõezinhos sempre, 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 coraçõezinhos. Eu vou agora comentar o texto legal. Artigo 5º. Fala assim, ó. Das penas restritivas de direito. E diz: as penas restritivas de direito, substitutivas das penas privativas de liberdade, nessa lei são: primeira informação. A pena restritiva de direito, ela vai substituir a pena privativa de liberdade. De novo, a pena restritiva de direito vai substituir a pena privativa de liberdade. Lembrando, tá? Todos os crimes da lei de abuso, repito, todos, sem exceção, são punidos com detenção. Todos. Todos. Tá? As penas que constam lá é de 6 meses a 2 anos ou de 1 a 4 anos. Só que o nosso Código Penal traz os requisitos, né, para que as penas restritivas de direito sejam aplicadas, né? A lei de abuso, ela não traz nenhum requisito. Como aqui não traz, eu vou seguir para a regra geral. É aquele princípio da especialidade, né? Nesse caso aqui não vai se aplicar porque a lei de abuso não trata especificamente disso. E o que é que consta no artigo 44 do Código Penal? O artigo 44 do Código Penal diz assim, ó: as penas restritivas de direito são autônomas e substituem as penas privativas de liberdade. Ou seja, elas são autônomas e substitutivas das penas privativas de liberdade. Quando, inciso 1, aplicada a pena privativa de liberdade não superior a 4 anos, e o crime não for cometido com violência ou grave ameaça à pessoa, ou qualquer que seja a pena aplicada, se o crime for culposo. 2. O réu não for reincidente em crime doloso. 3. A culpabilidade, os antecedentes, a conduta social e a personalidade, né, do condenado, bem como os motivos e as circunstâncias indicarem que esta substituição seja suficiente. O que eu quero que você entenda? Como a nova lei de abuso não trouxe os requisitos, eu vou para o Código Penal. E o primeiro requisito é:
que o crime, que a pena privativa de liberdade não seja superior a 4 anos. Que já entra aqui a nova lei de abuso. A nova lei de abuso traz penas de no máximo 4 anos. Ou é de 6 meses a 2 anos, ou de 1 a 4 anos. Ou seja, o primeiro ponto se aplica. E a segunda parte fala assim, ó. E o crime não for cometido com violência ou grave ameaça à pessoa. Ou seja, além do primeiro requisito, que já se aplica de imediato, tem que olhar o segundo. O crime de abuso não pode ter sido praticado com violência ou grave ameaça à pessoa. Ficou claro até aqui? Portanto, a nova lei de abuso não traz os requisitos. Diz apenas, que vai ser aplicada a substituição, como é que não traz, eu recorro ao código penal. Professor, me dá um exemplo de crime da lei de abuso que não vai ser aplicada a substituição da pena. Artigo 13, fala assim, ó, constranger preso ou detento mediante violência ou grave ameaça ou redução de sua capacidade de resistência a exibir-se ou ter seu corpo ou parte dele exibido à curiosidade pública. Artigo 13 é um exemplo. Artigo 22. Fala assim, ó, 22. Invadir ou adentrar, clandestina ou astuciosamente, ou a revelia da vontade do ocupante, imóvel alheio, ou em suas dependências, ou nele permanecer nas mesmas condições, sem terminação judicial, ou fora das condições estabelecidas. Lá no parágrafo 1º, inciso 1 diz, na mesma pena incorre quem coage alguém mediante violência ou grave ameaça. Artigo 22, parágrafo 1º, inciso 1. O outro exemplo é o artigo 24. Artigo 24 também tem violência. Um outro exemplo, acho que são esses, né? São esses aí. Portanto, ó, vamos lá repetindo. Artigo 13. Artigo 22, inciso 1. 22, parágrafo 1º, inciso 1, perdão. E o artigo 24, beleza? Nesses casos, não vai ser aplicada a substituição porque não cumpre o requisito do Código Penal. Massa, vamos lá. Aí eu tenho aqui, ó. Prestação de serviço à comunidade ou a entidades públicas. A prestação de serviço à comunidade também tem previsão aqui no Código Penal. Artigo 46. Diz assim, ó. A prestação de serviço à comunidade em obra ou em entidades públicas é aplicável às condenações superiores a 6 meses. Ou seja, todas as condenações da lei de abuso são superiores a 6 meses. Portanto, pode sim ser aplicado essa medida. Parágrafo 1º do artigo 46 do Código Penal. A prestação de serviço à comunidade ou a entidades públicas consiste na atribuição de tarefas gratuitas do condenado. Enfim, beleza? Tá aí a segunda observação. O inciso 2 diz, suspensão do exercício do cargo, função ou mandato eletivo pelo prazo de 1 a 6 meses, com perda dos vencimentos e das vantagens. O agente público que praticar o crime de abuso, ele fica suspenso do exercício do cargo. Ele fica afastado do cargo. Logicamente, se ele fica afastado, tem um período. Porque se ele ficasse afastado definitivamente, seria uma demissão. Aqui não é demissão. Aqui é uma suspensão. E essa suspensão tem prazo de 1 mês, no mínimo, a 6 meses, no máximo. Se ele está sendo punido, por óbvio, ele não recebe sua remuneração. Por isso que o texto legal fala com perda dos vencimentos e das vantagens. Possivelmente tem isso no seu estatuto aí do servidor público estadual. Tá? O inciso 3 é interessante. O inciso 3, ele foi vetado. Ele trazia um antigo texto da antiga lei de abuso. E o texto era assim, ó. Proibição
de exercer funções de natureza policial ou militar no município em que estiver praticado o crime e naquele que residir ou trabalhar a vítima, pelo prazo de 1 a 3 anos. Na antiga lei de abuso, esse crime aqui, essa pena aqui, existia. Lá o prazo era de 1 a 5 anos, tá? Só que ele foi vetado. Portanto, se cair na sua prova esse texto legal, que é a proibição de exercer funções de natureza policial no município da culpa, tá errado. Porque não existe essa previsão, não existe essa pena restritiva de direito na nova lei de abuso. Não existe, tá? Não existe. Tá, e portanto, o artigo 5º, tá? Artigo 5º comentado. Eu vou comentar logo o artigo 6º. Vou comentar também o artigo 6º. Pente aqui meu cabelo, né? Tá bagunçado hoje. Mas não tá bagunçado hoje. Minha barba também. Pronto. Dúvidas? Dúvidas? Bem simples, né? Bem simples, mas importante. Beleza? Posso continuar? Posso continuar? Bora, vamos lá. O artigo 6º tem um texto muito ruim, cara. Pensa em um texto ruim. É esse do artigo 6º. Primeiramente, vamos lá. Ele fala assim, ó. As penas previstas, artigo 6º, nessa lei, são aplicadas independentemente das sanções de natureza civil ou administrativas cabíveis, tá? Michele pergunta, ele penteia a barba? Lógico, Michele, eu penteio a barba. Tem um cremezinho que eu boto aqui, deixa eu ver aqui, porque não tá aqui. Eu uso um shampoo na barba, uso um condicionador e tem um óleozinho que é massa. Gleice pergunta, onde eu acho essa nova lebusa? Daqui a pouco eu falo, tá? Deixa aqui eu desativar os comentários. Tá, vamos aqui, ó. O artigo 6º fala assim, ó. As penas previstas nessa lei serão aplicadas independentemente das sanções de natureza civil ou administrativa cabíveis. Professor, é possível que de um mesmo ato ocorra, de uma mesma conduta, ocorra um ato irregular na esfera administrativa, civil e penal? É bem possível. E é muito comum. A maioria dos crimes que aqui estão também configuram infrações administrativas, possivelmente, no seu estatuto estadual. Ou seja, você vai responder na esfera penal, você vai responder na esfera administrativa e você vai responder na esfera civil. E essas instâncias são independentes. Ou seja, vai ter um processo administrativo disciplinar para apurar o fato, vai ter um processo penal também para apurar o fato na esfera penal e vai ter um processo civil. As três esferas são independentes. É o que diz o artigo 6º. Artigo 7º diz, ó, as responsabilidades civil e administrativa são independentes da criminal. Ponto. Isso nós já sabemos. As três esferas são independentes. Não se podendo mais questionar sobre a existência ou a autoria do fato, quando essas questões tenham sido decididas no juízo criminal. Bora entender. O cara praticou, aliás, chegou nas autoridades um fato descrito como abuso de autoridade. Chegou nas autoridades um fato descrito como abuso de autoridade. E aí que, em virtude da notícia do fato, o servidor público, né, o funcionário público, teve ali seu nome nas três esferas, administrativa, civil e penal. Ou seja, ele estava respondendo na esfera administrativa, PAD, civil e penal. O que acontece? No meu exemplo, a esfera penal foi concluída mais rápida e decidiram que ele não foi o autor do fato. Na esfera penal,
ele foi absolvido porque ele não foi o autor do fato. Vamos ler de novo aqui, ó, o artigo 7º. Fala assim, ó: as responsabilidades civil e administrativa são independentes da criminal. Ponto. Beleza. Não se podendo mais questionar sobre a existência ou autoria do fato. Ou seja, fato inexistente ou negativa de autoria. Fato inexistente ou negativa de autoria. O fato não existiu. Chegou nas autoridades a notícia de um fato criminoso, que desse fato decorreu uma responsabilidade civil, administrativa e penal, mas as investigações concluíram que o fato não ocorreu, que não era crime de abuso. Um exemplo: um servidor praticou uma conduta X que em tese se encaixa na lei de abuso, porém não foi comprovado que ele tinha um dolo específico de prejudicar alguém, de beneficiar-se. Não praticou o ato por mero capricho ou satisfação pessoal. Não foi comprovado, no caso concreto, o dolo do agente. Se não há o dolo específico, não há o crime de abuso. Ou seja, o fato não existiu. Se o fato não existiu na esfera criminal, automaticamente eu afasto a responsabilidade civil e administrativa. Por quê? Porque na esfera penal, o que se busca é a verdade real. Anota isso. Na esfera penal, na esfera criminal, o que se busca é a verdade real. Por isso, se o cara é absolvido por inexistência de fato ou negativa de autoria, beleza, o fato ocorreu, mas não foi esse servidor público, eu afasto a responsabilidade civil e eu afasto a responsabilidade criminal. As esferas são independentes, mas nesse caso, a esfera penal reflete na esfera administrativa e civil. É o que diz o STJ, tá? Ó. E aqui na apostila, tá? Ó. O STJ diz assim, ó: de acordo com o STJ, embora seja princípio do direito brasileiro a independência das instâncias, se a sentença absolutória proferida no âmbito penal decorrer de inequívoca inexistência de fato ou negativa de autoria, esses fatos não podem ser perquiridos na esfera administrativa ou civil, impedindo, portanto, a atuação do tribunal quanto à potencial condenação em débito de responsável. Restando demonstrado que, mesmo diante da independência das instâncias, uma pode repercutir na outra. Beleza? O artigo 8º diz assim, ó, artigo 8º: faz coisa julgada em âmbito civil, assim como no âmbito administrativo disciplinar, a sentença penal que reconhecer ter sido o autor o ato praticado em estado de necessidade, em legítima defesa, em estrito cumprimento do dever legal ou exercício regular de direito. De novo, faz coisa julgada em âmbito civil, assim como no âmbito administrativo disciplinar, a sentença penal que reconhecer. Vamos lá. É outro fato. No artigo 7º, o fato não existiu ou ele não foi o autor. No artigo 8º, o fato existiu e ele é o autor. Porém, ele agiu em estado de necessidade. Porém, ele agiu em legítima defesa. Porém, ele agiu em exercício regular de direito. Porém, ele agiu em estrito cumprimento do dever legal. Nesse caso, nós temos as excludentes de ilicitude. Portanto, afasta o crime. Portanto, nada mais pode ser questionado na esfera civil como na esfera administrativa. Repito, o artigo 7º, ele afasta a responsabilidade civil. Ele afasta a responsabilidade penal porque o fato não existiu ou porque ele não foi o autor. No artigo 8º, o fato existiu, ele foi o autor, porém, ele agiu em estrito cumprimento do dever legal, em estado de necessidade, exercício regular de direito ou legítima defesa, que são as excludentes de ilicitude. E, portanto, nada mais se questiona na esfera
possível. Beleza? Artigo 5º e artigo 6º comentado. Compromisso feito. Palavra dada, na verdade, palavra dada. Meu pai dizia que nossa palavra é como um tiro, né? Falou que vai fazer, tem que fazer. Então, palavra dada, tem que fazer. Né? O pai dizia também que você conhece o valor do homem pela palavra, meu amigo. Isso mesmo. Embora cansado, rinite que atacada, dei a palavra que estarei aqui com vocês nesse nosso curso de lei de abuso de autoridade, e aqui estive. Beleza? Dúvidas? Alguém tem dúvida, manda tua dúvida. É. Marcos, eu pergunto, então as sanções são independentes, mas a criminal pode definir tudo? Pode, sem dúvida. Dúvidas? Beleza? Galera, é isso, tá? É isso. Deixa teu like aí. Pra você que tá assistindo aqui no meu YouTube, vai pro YouTube, tá? Seu like, vai pro YouTube. No YouTube, deixa teu like, deixa teu comentário, ativa o sininho, né? Se inscreve no canal. Vamos lá. Jamison, né? Agente de trânsito pode ser sujeitativo? Lógico que pode, é tranquilo. Pode sim. Beleza? Dúvidas? Amanhã não temos live, tá? Amanhã a nossa live é privada. Estou aí fazendo alguns testes, promovendo aí algumas lives privadas. Amanhã vou comentar 40 questões da nova... da lei dos crimes hediondos, né? Lei dos crimes hediondos. Com foco no pacote anticrime, tá? Amanhã não tem live. Domingo não tem live, porque estarei de serviço, tá? De serviço. E é isso. E aí eu marco na semana aí a live de LEP, que eu vou falar na próxima live, de deveres e direitos do preso, né? E aí eu marco as outras lives da nova lei de abuso de autoridade. Beleza? Valeu. Até mais. Tamo junto. Ah, outra coisa, viu? Bate o print e marca nos stories. Valeu.